Oi, bom dia pessoal, tudo bom com vocês? Eu me chamo Janete e você está no Realidade Rural. Hoje eu quero compartilhar com vocês uma coisa muito legal que aconteceu com a gente aqui, certo? Eu vou receber a visita dos meus irmãos Edson, que faz muito tempo que mora em São Paulo e voltou para me visitar, veio para casa do meu pai e Jailton, vocês não conhecem nenhum dos dois. Então eu quero compartilhar essa alegria de poder recebê-los aqui no sítio. Eles já foram na minha casa, claro, mas só que eles estão com vontade de conhecer o sítio, certo, pessoal? Então eu quero mostrar para vocês, vou apresentar eles para vocês, certo? Isso é uma alegria, gente. Que coisa maravilhosa a gente receber os irmãos, não é mesmo? Então, eu vou mostrar eles. Também vem com eles a madrasta, que não é bem uma madrasta, é uma boa madrasta, né? Ela cuida de Jailton, meu irmão. E eu vou apresentar todos eles. A Amélia, que é a madrasta, ela casou com meu pai. Meu pai já faleceu. E ela ficou cuidando do meu irmão. E tem o Edson, que mora em São Paulo há muito tempo e veio nos visitar. E coincidentemente, eu disse, eu vou fazer um vídeo e mostrar pro pessoal quanto que eu tô feliz por recebê-los aqui hoje, certo? Então, vamos lá, que eu vou mostrar tudo direitinho para vocês, tá bom? Vocês fiquem com a gente, sejam todos bem-vindos. Não se esqueça do like, certo? Compartilhe esse vídeo, fale para todos. Vamos lá, gente, vamos fazer essa família de YouTube crescer, tá bom? Então, bora lá. Hoje eu vou fazer uma fava com galinha e um jirimum caboclo para receber os meus irmãos. Vamos almoçar aqui no sítio. Eita, coisa boa! E batata doce também. Vai ser maravilhoso o dia hoje. Então, aguarde que vocês vão ver muitas coisas boas. Deixa eu ver o jerimum, ó. Filé. Aqui a batata doce. E o fogo, ó. Legal, né? A galinha já tá no fogo. Olha só. E a fava já cozinhou e eu já mostro para vocês, tá bom, pessoal? Aqui, pessoal, a fava já tá pronta, olha só. Com carne dentro, gente. Uma delícia. E para acompanhar, arroz branco. Vocês não sabem o sabor que tem isso aqui. Olha só. Maravilhoso, gente. Ó, pessoal, como ficou legal a cocheira. Naquele dia que eu mostrei para você, a Vera tava ajeitando tudo. Olha só, ficou maravilhoso aqui, certo? Eu mostrei que ele ia terminar, terminou. Tem que ficar com este aspecto áspero, porque quando é tempo de chuva, o boi não escorrega. Olha como ficou bacana, certo? Esse aqui só precisa de uma pintura para ficar bem mais aconchegante para os bois, não é mesmo? Então é isso. Tô aqui, pessoal, na cocheira, mostrando para vocês como está. Já toda terminadinha. Olha só. Maravilhoso, né, gente? O cachorrinho se deitou ali no capim. Ela é muito linda. Este curral, gente, é muito antigo mesmo, mas olha só, ficou super arrumadinho. E a cocheira agora que pode receber os bois, certo? Ela tá levando água para botar lá debaixo do pé de sombreiro, onde tá o boi.
Veraldo tá ajeitando o boi e botando ele na sombra pra ficar melhor. E Mel, ó, curiosa, olhando tudo. Uma gracinha, né? Que ele tá, ó, meio quietinho, mas ele vai ficar bom. Olha só, ele cuida bem direitinho, gente. Que lindo, né? Deixa eu dar mais um zoom aqui, ó, pra vocês verem o trato. Ele tem um carinho tão grande, gente, com o boizinho, ó. Que maravilha, né, gente? Isso aí. Que cena linda. Ele cuidando. Ei, pessoal, já chegou meu irmão. Isso! Edson! Fala oi pro pessoal, Edson! Oi, tudo bem? Esse é o Edson! Quanto tempo em São Paulo? Quanto tempo em São Paulo? Uns 30 anos! Ai, meu Deus! Volta na terra! Isso! Vontade de dar um abraço, né, gente? Com certeza! Aquele abração, né? Pode entrar! Aquele abraço! Pode entrar! Amélia, minha madrasta! Isso! É a madrasta! Isso! Meu irmão Jailton! Oi, fala oi, pessoal! Opa! Ah, tudo bom? Ei, sejam bem-vindos, viu? É. Vamos entrar. Vamos lá, gente. Eu tô tão feliz porque vocês estão aqui. Vocês nem sabem. Vem cá. Né? Aí, nós. Olha que abraço gostoso, né? Não tem preço. É verdade. É isso aí. Deus abençoe. Vamos lá, vou ficar bem à vontade. Jailton, pode ficar à vontade, viu? Jailton, meu irmão mais novo. Meu caçula. Ele é caçula junto comigo. É. Né, Jailton? Diz aí, Jailton, a primeira vez que vem aqui, né? É. Não é verdade? É. Que era pra vir mais vezes. Não era? É. Ó, pessoal, ganhei esse bolo aqui, a de Amélia, ó. Que coisa boa. Bolo de mandioca, gente. Tira esse bacalhau mais bonito. É, tá lindo. Olha ela dizendo. É isso mesmo, Amélia. Nós vamos comer, tomar café com bolo, né? Bolo de mandioca. Olha que delícia. Isso é um presente, viu? Bom. Feio de manhã, senhor. Isso. E me trouxe uma panela de barro, não foi? Cadê a panela de barro? Quando você falou que não queria a panela, deu um desgosto. Oh, meu Deus, é porque você disse que não ia vir. Não é, porque, olha, ele não foi, não, que não deu, que ele ia resolver os negócios. Eu tenho uma cunhada que eu tô vendo, ela chega a hora, a semana vai fazer os 3 semanas que eu tenho com o seu Beto. E no Zé Lopes. A Sileide já foi lá Escute, lá na casa dela. Mas não se preocupe. Aí com 8 meses que traz para seu marido, ela morreu. Mas ela é doente. Tanto da minha irmã morreu, já fazia 28 anos. É fazer 4 anos. A doença dela é perigosa. É assim, quando bota o sangue, é tão também. Eu fui com o seu Beto. Nem ele, ela estava deitada, na corda dela. Essa panela de barro foi a Amélia que trouxe pra mim. A senhora de ver. Vê. Manda hoje. E você vai ver. Manda hoje. Você vai ver hoje. Olha, Jair, tô perguntando se esse vídeo todo mundo vai ver hoje. Vai ver hoje. Eu vou botar hoje. Olha só, eu amei essa panela, porque eu não tenho uma com tampa. A minha que eu tenho é tampa de... De alumínio mesmo. Mas amei, Amélia, viu? Muito obrigado mesmo. Que era 36, mas eu Maria. Aí o Michel faz 30 pra senhora. É um presente grande, eu viu? Eu me livro de uma panela dessa. Pra quê? Eu tenho. Gente. Eu não tenho onde fazer. Pois eu tenho pra fazer uma buchada aqui. Ei, qualquer dia desse eu faço. Uma buchada, deixa eu convido todo mundo, né? Eu vi passar com ela mais aí pra estar na carroça da feira. Eu achei daqui também. Olha que maravilha. João, só a menina. Veraldo. Veraldo tá chegando, olha só. Ei, Amélia. Bom dia, minha gente. Ela veio, Veraldo. É, tá vendo aí, ó? Que não queria vir e ia perder de conhecer a fazenda, né? Pode falar, Amélia, diz aí. Veraldo, ela me trouxe um bolo de mandioca mole. E trouxe também uma... A panela de barro. Olha que maravilha. Eu tô encantada. Essa dá melhor. Ela tem ali uma boquinha bem pequenininha. É ruim demais pra cozinhar uma batata, o negócio. Essa daqui, ó, com a bocona larga aqui, essa é boa. Pra cozinhar mocotó. Isso, tudo. Eu gostei de você ter vindo, viu? Você também, Amélia, presta atenção. Eu gostei. Tem mesmo. Eu sei como é que é a dona de casa. Aqui também é uma correria. Agora mesmo eu fui até chamar o cabo ali, ó. Ó, pessoal, esse aqui é o meu irmão caçula, Jailton, certo? Fala oi pro pessoal, Jailton. Vem aí, Edson. Tirou a máscara. Edson é meu irmão. Faz 30 anos que ele mora em São Paulo, mas ele veio esses dias, ó.
Olha aí. Isso, beleza. Ele é o do meio. Isso. O do meio, né? Isso, eu sou o quinto colocado. O quinto, lá em casa são nove, gente. Esse aqui, ó, é o queridinho. Muito querido. Ele é muito querido, ó. Muito pra você ter uma ideia, fica aqui, Jair. Não, pra você ter uma ideia, eu vim tão longe pra visitar ele. Isso, com certeza, né? E eu fiquei muito feliz, ó. Porque meu irmão. Ah, demais, né? Olha aqui, gente, é muito bom receber a visita do irmão, não é mesmo? Ah, com certeza. Jair também veio. Vem, Amélia, aqui. Não, tá bom, a Amélia não quer aparecer, gente. A gente respeita, tá bom? Então, tchau pessoal. Até a próxima, se Deus quiser. E nós vamos sempre estar aqui, né? Fazendo os vídeos. E também, Edson, fala pro pessoal. Fala pro pessoal que tá longe, ó. Estão tudo lá. Vocês aí, ó, é uma maravilha. Eu vim aqui, ó. Para mim foi um... Eu me diverti bastante, eu não tenho o que falar, porque isso aí é uma coisa que é... Tudo é... Como é que se diz? Tudo novo. Tudo é novo. Você já morou aqui, sabe como é que é, né, Edson? Isso. E voltou para ver todo mundo, né? Então, para os nossos irmãos que estão lá, em São Paulo, em Belo Horizonte, né? E Jailton, ele mora em Esperança, a cidade próxima aqui. Quase, ele nunca tinha vindo aqui, gente, é bem pertinho. Mas é assim mesmo, porque essa pandemia não é brincadeira, não. Não é mesmo? E vai passar tudo isso, mas... Ô, Amélia, vem aqui dar uma canjinha, Amélia. Olá, minha filha. Então, vocês que estão aí, ó, isso é muito bom pra gente, isso aqui não tem preço. Não, preço. A gente vê aqui tudo que eu passei hoje aqui, ó, isso aqui é... É um presente de Deus. Muito obrigada, Edson, por ter vindo, por estar aqui. Com certeza, né? E obrigado a vocês que se inscrevam no canal Realidade Rural. Deixe o like, tá, pessoal? Até a próxima, se Deus quiser. Isso aí, valeu, obrigado. Everaldo foi ali embaixo botar água para os bois. Valeu, um abraço a todos vocês. Até a próxima. E para a semana tem vídeo novo no canal. Tchau. Tchau, falou, um abraço. Não, muito bom, né?